Meu nome é Lígia Hayasaki, sou cirurgiã dentista e hoje venho falar um pouco de bruxismo. Bruxismo é uma desordem funcional que se caracteriza pelo ranger ou apertar dos dentes durante o dia ou à noite durante o sono. O tratamento mais indicado e procurado para o bruxismo é a aplicação de botox, com sua eficácia comprovada em estudos clínicos. Aqui no consultório, aplicamos pelos planos de saúde com reembolso. Aguardo sua avaliação.